Tô vivo, mas tô vivo. Oi, meu culpado. Tá calor, hein, meu compadinho? Aí, moça, eu tava lá em casa mais perfumado, que o nome dele é perfumado, é meu netinho. Eita, que eu tenho um amor com esse neto, compadinho. Aí, moça, eu passei na casa de compadre Fudense. Compadre Fudense tá meio aborrecido, moça. Saiu um furuco, moço, bem naquele canto. Compadre Fudense tá sem poder sentar. Saiu no relógio? Saiu no relógio, coitado do compadre Fudense. Aí eu falei, ô, Pé-Pumado, pode dar na praça mais eu, Pé-Pumado? Tá lascado. Pra gente sentar um pouco, pra tomar um zaro, assim, a fresca, né, compadre, da boca da noite. Aí o senhor vem com a viola, ô, Pé-Pumado, nossa noite hoje vai ser boa, porque o compadre trouxe a viola pra nós cantar. Mas deixa eu lhe falar logo um negócio, nós vamos cantar, viu? Só um minuto. Tá. O compadre Fudense ligou pra mim. Foi, moço? Foi. Ligou pra mim e disse que o negócio lá no relógio dele tá feio. Ô, adoro. É no registro. Ixi, meu pai, bem na bota do bicho. É. Só que tem um detalhe, quem vai espremer o negócio lá vai ser a senhora. Eu não, meu compadre, eu não quero espremer esse trem, não. É. Aquele trem grojento, cheio de prega, não dá certo. Não, primeiro a senhora passa uma pomadinha. Boa, viu? Moça. Aí depois a senhora pega assim no ponteiro, de... é. Pega no ponteiro e no outro. Eu vou botar assim um azeite doce com uma folhinha de pimenta malagueta. Diz que o bicho vem a furo, não precisa espremer não. Mas, amor, o compadre tá sofrendo, mano. Olha, compadre, vamos mudar de assunto. Toca o trem pra me cantar. Ah. Não quero falar de coisa boa, não quero falar de doença, não, compadre. Canta, vai. Olha, ai, dona, e hoje a condenada comer uma vaca assada, ver as farofas da fossora, comer essa de rapadura. Olha, ai, dona, passa mala e eu quem faz. Eita, compadre, é uma pequena homenagem, meu compadre. A nossa... Já parou? Já parou, é só um pouquinho que a gente tá com a garganta ruim. É pra homenagear nosso compadre Geraldinho. Grande artista, meu compadre, homenagear ele. Eu estimo muito a obra dele, as coisas que ele deixou, muito bonita para alegrar. Ele morava lá perto da casa do velho. Essa música é uma música muito antiga que ele cantou, essa que eu estimo, né, meu compadre? Mas, meu compadre, oi. Vamos mudar de assunto, já tocamos, já cantamos. Não, mas quem tá com a moda para a senhora dançar. Para dançar, meu compadre? É. Daí lascou, meu compadre. Aí eu danço, meu. Se o que o senhor quiser tocar, eu danço. Só dança? Eu danço, que a gente tem que ser alegre, né? É. Toca aí, que eu vou lá, vai dar na boca. Mas a senhora vai dançar sentada? Eu vou dançar em pé, eu tô esperando o senhor começar a moda. Ah, então tá bom, bora. Levanta. Bora, forró daqui é melhor que o seu. Só fundir é muito melhor. Amor, o que é isso, mano? Eu tô dançando! A senhora tá fazendo aí, não é dançando, não. Eu tô dançando, gente. Oxi. Eu danço é assim, meu compadre. Não, pode parar, para, senta. É melhor mesmo. Misericórdia. Tem criança assistindo, mas a senhora tá fazendo. Ué, tá doida? Eu tô dançando assim, compadre. Ué? Ai, não, ué, não pode não. Oi, meu compadre. Eu vi a senhora fazendo foi assim, ó. Ué? Oi, meu compadre. Crem Deus, padre. Nossa, meu compadre, eu recordei um caso pra contar pra você. O trem já é feio, ainda fazendo a miséria. Deixa eu contar pra você um caso. Presta bem assunto. Mudando de assunto, é ao mesmo tempo, não. Mas, meu compadre. Crem Deus, padre. Essa quarentena, meu compadre, a gente tá vendo a coisa, viu, compadre? Lá na roça, o povo fica queixando, não tem o de comer. Fica na porta de gente, compadre, pedindo um pouquinho de arroz, um pouquinho de pó de café pra coar. Tá com um celularzão assim, meu compadre, de 2000 e tanto, só que acha pedindo trem na porta dos outros pra comer com um celularzão moderno. Pode não, pode não. Deu pra comprar, meu compadre, umas caixas de som, a cervejada no fim de semana, enrola aquele trem. Aí fala que tá aí, fica pedindo trem nas portas, compadre, só que acha, meu compadre. Olha, esse negócio, esse pessoal tá muito mal acostumado. É, moço. Tá. Lá perto, lá de casa, moço. Tem uma mulher, uma mulher, mas um velho e uma velha. É, dona Dilma e Salmi.
O negro ele pega. Espera só um pouquinho. Presta assunto, véia. É que o menino tá mergulhado, pô. Tô mandando ele ficar quietinho. Olha, todo dinheiro que eles pegam é só pra pôr no banco. É. Agora vem uma coisa. Olha. Tem carro novo na garagem. Aí. Tem motoca nova na frente da casa. A casa tudo arrumadinha, graças a Deus. Agora o velhinho é gente boa, moço. Gente fina, pode, gente bacana, pode. Né, Xami? É. Dona Dilma também é gente boa. É, pensa tua velha. E toca sofona. Aí, que coisa, que beleza. Mas, moço, quando ela pega essa sofona pra tocar, mano, e o velho desgrama a dançar, eu vou dizer uma coisa, é um forró da gota Serena Caúa. Que lá. Trem bonito, né? Lá no Romita Melo, né, Xami? Na rua Barão do Macaú, um casal de velha, gente boa. Vai pra lá, vai pra lá, vixe. Mas, comadre, eu tô achando que a senhora tá ficando mais bonita. Eu tô ficando bonita, mas eu tô botando tá. Trotoque na cara. O senhor sabe o que é trotoque? É negócio de cimento? Trotoque é um trem que a agulha que bota assim pra inchar a cara e ficar mais melhor, pra tirar. Trotoque é um cão que tem no inferno, vamos dizer, cuscuz. Deixa eu contar um caso pro senhor. Trotoque. O senhor vai achar que é mentira, meu compadre. Ó, meu compadre, lá em casa é pobre. Porque a casa do pobre o senhor conhece de longe, meu compadre. Porque pobre gosta muito de aproveitar as coisas. Pobre guarda sacola no bolso. Estou legais. Pobre gosta muito, meu compadre. Toda casa de pobre tem um comigo ninguém pode plantar. Tem o quê? Uma planta dentro de uma lata de comigo ninguém pode. É quando comer? Não, é uma planta. E tem uma moita. De espada de São João. Lá em casa. Misericórdia, só... quem mas lá em casa, graças a Deus, meu compadre, o dinheiro que deu comprar um celularzão de 2000, eu tô aplicando na minha beleza pra ficar bonito. A senhora tá colocando na poupança. O senhor vai falar que é mentira, mas não é mentira. Fala não. O povo tá só com o celularzão, me pediram até vassoura lá em casa emprestada pra varrer a casa. Pedindo o quê? Vassoura pra varrer a casa. Fala mais, eu não tô escutando não. Vassoura pra varrer a casa, o senhor vai achar que é mentira, mas é verdade. Mas é de comer? Vassoura pra varrer a casa. Ah, eu pedi emprestado. Ah, tá o senhor não vai acreditar, não, mas tá meu neto aqui pra não falar que eu tô mentindo. Ele tá mentindo, meu filho? Vó tá mentindo, meu bichinho? Não. Vó não mente não, né, meu filho? Não. Fala tá mais alto, manda ele falar mais. Tá mentindo. Fala mais alto, conversa uma. Não. Vó não mente não, né, meu bichinho? Aham. Olha, tá vendo? Aí, falou do medo. Agora. Falou. Me pediram até a caçola emprestada. Caçarola? Caçola pra mexer. Quem dos padres? O povo fica comprando lata de cerveja, comprando caixa de som, comprando celular e nas portas pedindo, meu compadre. Até caçola? Esses dias chegaram lá em casa, não foi, meu filho, pedindo justo quem emprestado. Dos padres? Pedindo meu jeque emprestado, eu falei, meu jeque eu não empresto nem por dentro de casa, que tirar por da rua. Meu pai do céu, caçola, jumento, ué. Meu compadre Cornélio, moço, é o que tá miozinho, é eu e meu compadre Cornélio. Meu compadre Cornélio viaja muito, sabe meu compadre? Ele é caminhoneiro, compadre Cornélio. E tem uma mulher muito nova, muito bonita. Compadre Cornélio tá assim, quase da idade do senhor. Eu tenho 96 anos. Dele, moço, a mulher dela tem 20 e poucos anos. Aí, moço, com o padre Cornélio viajando, quando ele chegou, achou um carro zero na garagem. O que, é que o senhor acha, meu compadre? Não, não é roubado não, compadre. Não, não é roubado não. Aí perguntou a mulher dela. Ué, Rosa, e esse carro novo aqui na garagem, Rosa? Onde tu arrumou? Ela falou assim, ué, Cornélio, eu ganhei do carnê do baú, Cornélio. Ele falou, moço, que sorte você tem, Rosa. Aí ele viajou de novo, porque você sabe quem viaja de carreta assim, né, não fica em casa. É carreteiro. É. Quando ele chegou, achou aquela televisão zona com o povo tudo graúdo. Aí ele falou, misericórdia, Rosa, que povo graúdo nessa televisão. Aí, moça, ela virou bem assim pra ele. Foi o carnê do baú que me deu. Aí ele falou, moça, Rosa, que sorte você tem. Quando ele viajou de novo, ele achou uma motoca, chegou e achou a motoca. Ele falou, eita Rosa, que motoca bonita, onde você comprou a Rosa? Ela falou assim, ô meu marido, essa motoca, eu ganhei também no carnê do baú. Ele falou, eita Rosa,
que esse carnê do baú tá te dando coisa, hein? Na hora, aí viajou de novo. Ó, meu compadre, não prestou não, viu, meu compadre? Na hora que ele chegou, meu compadre, achou rosa com o cabelo bonito, a boca toda embatuzada, os trens pintados por riba dos olhos, achou rosa toda bonitona, ele virou assim, ô Rosa, e você tá bonita assim? Foi o quê, Rosa? Foi o carnê do baú, ô Rosa, que também tinha deu? Ela falou, foi, meu amor, o carnê do baú agora me deu foi seda. Seda é o dinheiro de papel, né, meu compadre? É o quê, seba? Seda é aquele dinheiro de papel. Ele fala sério, é que a velha não sabe falar. Aí ele falou, eita Rosa, que bom, tu devolver até dinheiro pra tu, que coisa boa. Daí a pouco, moço, ele chegou em casa, né, viajou de novo. Quando ele chegou em casa, né, achou Rosa magoada, meio aguentada. E não achou nada de diferente dele em casa. Ele falou, ué Rosa. O que foi, minha Rosinha, que eu cheguei da viagem, não achei nada de diferente. Ela falou assim, é porque deu problema no carnê do baú. O carnê do baú ficou com problema e eu não pude adquirir mais nada. Miséria, então ela já falou o que foi. O nome dele já fala o que ele é. Ué, mudou o nome agora, foi? Coronel. Mudou o nome. Deu problema no baúzinho dela, meu compadre, ela não adquiriu. No carnê. É, no carnê. Rapaz, aproveitar aqui, rapaz, bora mandar um abraço pro pessoal, hein? É, mandar um abraço aqui, ó, meu compadre, foi bom o senhor lembrar. E eu quero mandar um abraço aqui pra comadre Daiane, compadre Salvador. Né, meu compadre? Mandar um abraço pro povo de Jaú, pra Franciela, pra Regina, pra José, o pessoal de Jaú lá em São Paulo, tá todo mundo ligado em nós. Pra Lúcia. A senhora tá gaguejando agora, hein, comando? Eu não tô gaguejando, não, moça. A velha tá chegando na idade, a voz fica meio cansada. Rapaz, eu vou mandar um abraço aqui e um cheiro também. Ah, peraí que eu esqueci, lembrei agora, pra Ed também, pra Fabiana, pra Rodrigo, pra todo o pessoal no Tirizinho lá do Suprado, do Jaú, que tá escutando nós. E eu vou mandar um alô. Um abraço pra vocês. Um alô pro pessoal da rádio. Um alô pro pessoal da rádio, é da rádio 96 FM. O pessoal da 96. Tá ligado em nós. E outra coisa, vou dar um alô aqui, rapaz, um cheiro pra uma tia minha especial, gente boa, que eu amo também, viu? Lá em Cupira, Pernambuco, tia Solange. Um abraço, viu? Ela vai assistir nós. É, eu quero mandar um abraço gente. Também pra minha filha, que é mãe de meu netinho, Pé Pumato, pra Justina. Oi, Justina. Um beijo pra você, minha filha. É a mãe de meu netinho, é Justina o nome dela. Gasolina? Justina. Ela não é que a Maria Gasolina, né? Porque ela só casou com o homem que tem carro, que ela disse que não é. Ela casou com o homem ou com o carro? Casou com as duas coisas, com o homem e com o carro. Ah, misericórdia. E eu também quero mandar um abraço pro pessoal lá de Diadema, São Paulo, que tá tudo ligadinho em nós, meu compadre. A senhora vai quebrar meu braço, então tá gente não vale, porra, meu braço. Meu compadre, deixa eu contar pro senhor. Vá com o Mar Naro, vá com o Mar Carlinho, tá tudo lá no Diadema do Suprano. Não vai terminar. Também não. No pessoal do Pernambuco, da Alagoa, né, compadre, que é sua terra? É, a minha terra, Natal. Pelo processo, meu povo, tá tudo. E o pessoal de nossa terra aqui, do Guanabi, essa cidade bonita. De ela agora é candidata a vereadora, né? Tá lá, eu é aqui de acha isso. Guanabi é uma cidade bonita, né? À toa que essa vela linda daqui do Guanabi. E eu quero mandar um abraço pra mulher que me prestou esse violão aqui, ó. Mas Benedita. É, comadinha, um beijo pra você, comadinha. Eu vou mandar beijão com a mó derruba. Da próxima vez, comadinha, você vai. Um abraço pra bomba da corona. Nós, viu? Ô, comadre, só tá parceiro, sabe quem? Ha. A corona. Esse menininho conversa? Ele conversa só na hora que a avó manda. Pergunta uma coisa ele aí. Quantos anos ele tem? Quantos anos ele tem? Quantos anos você tem, meu bichinho? 30? 5? É 5 que é 5. Ah, 5. É 5 anos. Tá certo. A senhora gosta de sua avó, meu filho? Gosta? Você gosta?
Dessa bofeia? Você gosta de vazia, minha filha? Dessa bofeia, sua gosta? Não. Você não gosta de vazia, minha filha? Eu tô sabendo que ela não gosta. Você não tá gostando de sua avó, não, meu bichinho? A senhora... Vai te matar você, meu bichinho. A senhora não dá um presente pro menino, não dá uma camisa, não dá nada, né? Toda vez que eu vou aqui na feira, não, meu bichinho. Vó, compra assim, traz lapada de rapadura pra ele, traz saco de farinha. Tá devagar. Vó, compra. Esses dias a vó deu ele uma leitoa, ele tá batendo pra montar na leitoa, a leitoa tisse lá no meio da capoeira, ele levanta e monta na leitoa de novo. A senhora tá mais fraca do que água de batata, viu? As canelas do bichinho já andam roxas, tanto como tá nessa leitura, além das botas, roguei lá longe. Ô, comadinha, me perguntou um negócio, a senhora já nasceu assim, foi? Linda, já nasci linda, meu filho. Eu vou dizer, a senhora é uma cãibra. Cãibra de beleza. É, um furu. Não é, meu filho, vou estar mentindo, meu filho? Não. Você ia tá vendo? Ele não tá dizendo que eu não tô mentindo, que eu sou menina. Não, é porque o bichinho é inocente. Ele não é inocente, né? Tudo é malicioso, trem. Deixa as perguntas. Pergunta outra pessoa pra você ver. O tanto que você tá mentindo. Pergunta, tá? Pois é, meu compadre Juvenal. É, padre, eu acho que nós vamos ter que ir ali. Eu não vou falar, não? Nós já vai, meu bichinho. O bichinho tá doido pra ir embora. O bichinho tá com diarreia, tá doido pra ir embora. Ele tá agoniado. Nós vai ali agora. Nós já vai, meu bichinho, pra você arriar no mar. Ah, eu comi uma buchada agora, mano. Ele comeu, hoje ele quase não comeu nada, tá? Ele comeu 3 rapadura. Quanto? 3 rapadura, 3 traços de buchada, 1 dúzia de ovos. O bichinho tá com fome, ela tá com dor de barriga. Esse é um menino elefante. Sabe o que foi que ele tá com a barriguinha magoada, tá querendo? Isso é um menino ou um elefante pra comer de jeito, misericórdia. Nós já vai, meu bichinho. Nós já vai que Juscelino tá lá fora esperando nós, viu? Nós vai de Juscelino. Ah, vai. Bora lá, né? Bora chegar ali, que tá na hora. É, que hoje eu vou ter que comer um pouquinho pra tirar o leite. Eu vou lá, viu, meu compadinho? Tá bom, compadinho. Fique com Deus. Amém, meu compadre. Quero aproveitar antes de nós ir embora, meu compadre. Mandar um beijo pro compadre Fudense, que ele melhora o carretelo que tá inflamado. É o relógio. É o relógio, carretelo, tá tudo no mesmo. O relógio dele tá meio inflamado. Todo tá marcando a hora, o ponteiro marca a hora. Olha, meu compadre, eu vou lá mais meu filho, que meu compadre Fudense ligou pra mim e disse que tá com 3 nascidas no relógio. 3. Ó dó, mas ele vai sarar. Ele vai, mas o relógio é, já é. Eu vou lá, se eu demorar mais um pouco, ele vai ficar com a com magoada, meu neto. Então tá bom, vamos embora, né, compadre? Tá na hora. Meu Deus do céu, misericórdia. Compadre tá empenado, coitado. Sarou, compadre, o relógio. Sarei nada, compadre. Tá todo inchado, compadre. Tá o quê? Inchado. Ué, e o que é que fizeram nele? Saiu o furunco. Um ou três? Saiu um. Me falaram 3. Não, saiu um, mas vale por 3, que o bicho era grande. Você tá falando de mulher. Quem espremeu o processo, moça? Ô, comadre, foi um processo dolorido, comadre. Coitado. Foi um processo dolorido pra espremer esse bicho pra tirar. Mas tá vermelho? Compadre, eu não é ele ainda não. Mas... O senhor vai mostrar nós? Não pode não. Por quê? Pode não. Pode? Pode não. Qualquer coisa não manda com o marido espremer mais. Não, já saiu tudo, pai. saiu com uma caçamba de 12 metros. O senhor não sabe do que me recordou agora? O senhor lembra que ele foi lá no doutor da próstata? Fazer o teste da próstata? Será que esse furunco não é ocasionado do exame do padre? Será? Que ele enfiou, o senhor falou, que até o relógio ele enfiou. Pode ter sido, né, comadre? Ei, ô, compadre. Micola, né, compadre? É. Olha, eu tô achando que ficou alguma coisa aí dentro. Será possível, compadre? O rádio. Eu acho que não é, compadre. É isso. O senhor tá cafuando. Ai. Ficar um rádio aqui dentro? Não, padre. O senhor não escuta de vez em quando alguém falando alguma coisa, não, padre? Não, padre, não. O senhor escutou direito? Escutei. Porque o doutor lá tem o costume de assistir jogo e coisa e tal e coisa. Não. Quando dá fé, na hora de fechar o relógio seu,
O rádio tava lá dentro. Você é doido, pai? Não. Ué? Tá não, tá não. Moço, daqui eu tô... Peraí, peraí. Tem alguma coisa conversando aí? É nóis. É nóis, é os passarinhos. Ué, passarinho, fala. Fala. Deve ter sido o relógio, que parece que eu tô escutando um tchec-taca, Ué, até a senhora, eu mano. Ó, compadre, eu fiquei com tanta dó de você, moço. Ó, compadre, diz que é bom, moço, para pegar um pouquinho de gordura, de banha de galinha, e esquentar assim na chapa do fogo, ia pegar uma folha de pimenta malagueta, moço, e esquentar também e botar assim, ó, e por riba. Você é doido, compadre. Olha, eu tenho ideia melhor. Ah, vem já, rapaz, já espremei. Compadre, eu tenho ideia melhor, compadre. Tem um doutor lá em Contista. Ele chama o doutor Ban. Tu vai conhecer ele. Ele tem quase 2 metros de altura, os braços dessa grossura, mas todos que vai lá fica bom, que ele examina, não tem direito. O senhor já foi lá, pai? Não, mas com o padre Ambrósio foi. Ah. E ele tava com o mesmo problema, o senhor não retentou. Pois é, compadre. O senhor retentou tá vazando? Não, tá. Agora tá com vazamento sim, depois desse negócio, tem um vazamento. Puxa. Ela tá voltando ao normal, pai. Mas não vai voltar fácil, não. Quando não tirar o rádio. Esse aqui é o filho de Jurema, comadre? É, moto. Não, esse aqui é o menino de Jortina. Jurema, minha filha caçula. Não tem filho da... Não tem filho não. Essa é da minha filha mais velha. Ô, comadre, você falando em filha aí, você sabe que minha filha... Tem um... Porque eu mandei ela pra estudar fora, né? Você sabe do caso, você tá lá em casa direto, você sabe. Eu mandei ela pra estudar fora, compadre. Estudar fora, eu falei, minha filha, você vai estudar fora porque você tem uma boa educação, você ser doutora. Né? Mandei ela lá pra São Paulo, né, pra estudar. E aí ela foi. Aí chega lá direto, aqui, né, trabalho na roça, mandava dinheiro pra ela, pai. Mandando dinheiro para pagar os estudos. Eu sou o que, é que ela pagou? Nos estudos. Aí agora esse pai mandou um negócio aí essa semana. Semana aí agora, né? Mandou lá um que o povo fala agora? O WhatsApp? É, o Zap Zap. É, o Zap Zap. Mandou um Zap Zap para mim. Já vai comer? Não, é uma mensagem. É conversar, é um bichinho fuxiquento. É um fuxiquento, né? Mas é com farinha. É. Aí foi falando assim, ô pai, eu vou voltar pra casa. Vou voltar pra casa. Eu falei, ó, minha filha, tu volta, mas tu não esquece, não, você tem que trazer o diploma. O diploma. Falei que tu era pra trazer o diploma, pai. Né? Que ela foi estudar. Eu mandando dinheiro pra ela. E o diploma vai vir. Aí chegou em casa com o pai dessa semana. Com o menino. Ó, o diploma. Eu falei, quem é esse aí? É, pai, esse aqui é o diploma. É, botou o nome botou diploma, o nome foi? Do diploma, porque foi pra lá estudar e armou fita. E a caneta? É. Sumiu, não tem caneta. A caneta que minha foi filha também, o diploma de minha filha foi essa aqui, o diploma foi feito com a caneta, compadre. Foi o diploma. Foi, ela estudou bem. Foi o diploma em si. Essa aqui também, tá sentado meio que é versado. É porque ainda não dá pra sentar direito, não. Tenta, tá assim, ó. Olha, dá outra vez que o senhor for lá, o senhor manda desligar o rádio. Desligar o rádio, né? É, tá ó. Compadre, tá só numa banda só, compadre Juvenal. Só uma banda? Só numa banda, tá usando só uma banda agora. É porque não tá dando pra sentar direito ainda, compadre. É. Jesus, cara. Sim. Rebentaram o bichinho tudo. Compadre, se você passar por isso, compadre. Não, eu já tô de idade, padre. Eu não aguento. Eu tô com 96 anos, padre. Passa, compadre. Passa. É por isso que eu tenho cuidado do meu relógio tão grande no mundo. Você tem cuidado? Você é doido, mano. O que foi que fez? Quem foi que fez essa desgraceira toda? Esse aqui foi. Eu esqueci o nome do doutor, pai. Aquele que você me indicou, mano. Eu não, vem não. Você indicou ele. Você falou, passei por ele, como é que é o nome, comadre? Você lembra do nome que ele falou? É. Ele falou assim, vai nesse médico. É o veterinário. Não. Hã? Era Prequitone, né? Prequitone. É, você é veterinário, o senhor foi no lugar errado. É doutor Prequitone, dá o nome do homem. Foi ele que fez o regalo. Eu tô achando,
Regaço, fez o regaço, tá sendo de jogador. Eu não consegui nem sentar direito. Oi. Eu tô sentado na mesa. O senhor foi no lugar errado. Eu mandei o senhor ir no doutor, o senhor não foi no veterinário. Ué, compadre, mas eu falou que. Você não falou que o médico era, ele era bom? Não, ele era, não, ele é, moço. Ué, então, eu fui nele, ué. Mas, pode, eu, pode. Mas não, o senhor foi. Eu quero ele rapadura. Você quer o quê, meu bichinho? Fala, porque foi surda. Eu tô com fome de rapadura. Você tá com fome de rapadura, meu bichinho? Hoje, hoje eu não vou poder demorar muito, não, porque o bichinho tá querendo rapadura, tá com fome. Pera aí, meu filho, só vê só um pouquinho aqui. Mas você se anda com fome. E aí também a mulher só da rapadura pro menino. O bichinho chega tá amarelo, moço. Só da rapadura pro esse menino, meu Deus do céu. Olha, moço. Nós já vai, meu bichinho. Compra uma bolachinha, aquela bolacha palinha. Já tem urepa. Moço, é porque o povo, nós da zona rural, nós gostamos muito de rapadura. Rapadura é saudável, gente. Essa rapadura, moço. Comeu uma linguiça? O moço, comi, tô até infarta. Tô até precisando do meu compadre do senhor pra mandar. Deixar mais 10 quilos lá em casa pra eu, moço. Lá eu já tenho um pai agora. O paro meu não quer, não. Tá pouco demais. Tá no fogo da gota. É pouco, um paro, um pai, é pouco. Hoje, agora, hoje eu não vou comer. Eu tô achando que foi linguiça. Ah, o senhor comeu demais, moço. Entendeu? É, comadre, então vai dar um furunca aí, comadre. Ai, assim, ó, tá só dar comendo linguiça demais. Aí tá desmantelado. Ô, compadre, diz que é remosa, né? A linguiça? É, a linguiça de porco? O compadre come direto. Eu não, o senhor que comeu é que deu. É pra comer por e, cima. E, compadre, o senhor saiu aí o trem no botão? Foi do cara da linguiça, compadre? Comadre, eu não sei se é o cara da linguiça, não. E o senhor comeu a linguiça por que boca, compadre? Qual é, comadre? Se o senhor comeu aqui, por que foi sair embaixo? É, comadre, mas é porque... Ela descobriu. É o releve estresse. Ó, compadre, Juvenal, eu não tô compreendendo, não, moço. Explica pra ver, porque assim, se eu como o trem, como é que vai dar quatro canto, compadre? Só falar na linguiça, oi! Só falar na linguiça sem ligar. É, aquele... Ele... Aí, ó, comadre. Eu vou falar muito tempo, comadre. Calma, compadre, o compadre já vai trazer a linguiça pra senhora. A boca chegou a encher d'água a boca dele, compadre. Só dar um recado pro compadre, ó, compadre. O senhor traz logo a linguiça que o compadre de Juvenal, o bichinho chega a tá enchendo a boca d'água. Olha. Tá quase morrendo aqui, encheu a boca d'água. Sarou. Sarou? Sarou. Ai. Ei, ele lembrou da linguiça. Chegou sariado pelo olho. Olha! Ele lembrou da linguiça. É melhor pelo olho que quando saiu com você. Ah, não, lá mesmo. Olha! Só o furum. Só saiu o furum. Ô, comadre, não é melhor chorar lá. Não é melhor chorar logo por esses olhos aqui? É, não quer chorar pelo botão. O botão é mais. Aí, tá vendo? Não quer chorar pelos olhos. A gente falou que o senhor leva a linguiça. Mas o senhor vai comer com a boca. Mas eu comi com a boca. Mas foi com a boca do relógio, que ele tá tudo desgastado. Saiu na outra boca, compadre. Que desgama foi essa aí, compadre? Ai, compadre. Tá ah, compadre, eu tô querendo ir embora levar meu neto para almoçar. É, ele tá na linguiça. Eu vou... Não, ô, compadre. Aí, ó. Eu vou embora também, compadre, que eu passei... É porque eu tô com meu netinho hoje, moço, e o bichinho não tomou café de manhã. Ei, e ele já tá ruim, com fome. Comadre, cuidado aí para não sujar a senhora, viu? Eu vou... Olha aí como é que tá aí pro seu lado. Eu não vou aqui ficar... Aqui não, compadre, tá não, ele tá às avessas. Eu não vou ficar muito tempo aqui também não, compadre. É. Eu tô saindo mesmo de casa só porque eu não tava aguentando mais ficar dentro de casa. Meu Deus. Eu falei, eu vou lá ver se o compadre e a comadre tá lá, que eu vou dar só tá doendo. Ô, compadre, deixa eu perguntar um negócio assim, aí na hora que dá vontade de borrar, você tá doendo muito? Comadre, é aquele desespero, comadre. Desespero, comadre. Desliga o rádio, pega o rádio e começa igual a música do pato. É. Desliga o rádio. Aí não tem jeito, né, comadre? Aí agora é a hora que eu beijo. Aí na hora aí o rádio começa a funcionar, compadre. Aí fica assim, ó. Lá vai. E tocou pra compadre. É jogo de futebol. Não, é desse jeito, né, compadre? Na hora. Assim. Eu não sabia que linguiça valia gol, não. Ah. Olha, deixa eu falar um negócio aqui. Você vai matar a comadre aqui. Ei, mano. Eu acho que eu vou embora, que essa prosa tá muito sem fundo. Deixa eu falar um negócio. Eu vou embora, o compadre só pensa em linguiça.
Mas, compadre, como é? Eu tô pensando na sua saúde. Pensando... O senhor foi comer linguiça errada, pelo lugar errado, olha como é que o senhor tá sentando. Você só pensa... Agora, deixa eu falar aqui, vamos mandar uns alô aqui. Vamos. O pessoal, moço, que tá assistindo nós. É, tem que... Deixa eu falar o meu, depois o senhor fala o seu e com mais fala o dela. Pronto. Eu quero mandar um alô e um cheiro, viu? Pra um pessoal aqui, olha. Pra doutor Pedro, lá no Pernambuco, lá em Cupira. Que tá assistindo nós? Já vai, meu. Doutor Ban, lá em Vitória da Conquista, tá assistindo nós, viu? Para vocês que estão sentados aí no sofá, assistindo nós também. E outra coisa, para minhas tias lá no Pernambuco, para minha mãezinha que tá apertando o ano hoje, Maria Judite, como é minha tia Solange, a velha Jurema, rapaz, viu? Manda alô para esse povo de Cupira, de Guanambi, da Bahia, Pernambuco, do Brasil. Por que no mundo? Ui! Tchau, gente! Até a outra! Tchau, pessoal! Um beijo pra todo mundo que tá assistindo nós. Aí, tá vendo aí? Eu também só tenho mandar um alô para quem tá assistindo nós. Pro telespritador que tá vendo nós. Assistindo nós, né? Em todo lugar aí. A família Zica, que a família... a família não, Zica. Não perde de um programa a família Zica. Tá todo mundo ligadinho em nós. Manda aí um alô, né? Pro pessoal aí, os colegas que tá assistindo nós, que não deixa de assistir, né? E no mais, compadre, eu vou embora. Compadre, lembrei aqui, compadre. O senhor manda 2 metros de linguiça pra compadre Chu. Pra quem? Compadre Chu. Pro Exu? Pra compadre Chu. Compadre Chu também tá entrando na linguiça. Compadre Chu gosta de uma linguiça, comadre. Mas não tá saindo fudeu. Mas eu já falei com ele, sai fora. Olha o compadre fudeu como é que tá. Foi pois linguiça. Mas o compadre Chu disse que é 2 metros de linguiça. Dois o quê? 2 metros. Tem gente que não aguentou um pai pra aguentar 2 metros. Né? 2 metros. Compadre Chu é farturento. Comadre, vou embora porque eu não tô aguentando mais ficar sentado aqui. Eu também, fofo. Que eu fui já. Lembrei de uma coisa, lembrei. O senhor vai falar também. Fofo, lembra de coisa? O senhor, mas comadre, é obrigado de falar também. Mandar um alô, um cheiro pra todo mundo que assiste. A TV Serra dos Brindes. Sim. A melhor. Não inventa não. Faz que nem nós. Joga pro povo. Telespectador da TV Serra dos Brindes. Fica ligadinho na nossa programação. Viu, pessoal? Todo sábado, às 20 horas. E nós temos outros programas também, pessoal. Tem que ficar ligadinho, viu? Todo sábado, às 20 horas, tem nós. O quê? É nós. Como prosa, é o programa? Prosas e Rios. Na TV Serra dos Brindes, viu? É, rapaz. Tamo junto. E agora o homem mora.